Tu Viste a Bahia conseguiu economizar quase 5 bi entre 2015 e 2018. Bah, mesmo com essa crise toda? Vou te explicar pra você, moço. Eles equilibraram as contas, gastaram certinho, daí manteve os investimentos. Não, até que o trem lá ficou pronto, ué. Entrou. Então, sou trem. Cara, tô sabendo que eles não atrasaram nem um mês o salário dos servidores. Que isso, nem o 13º? Nem, ainda rolou aumento pros professores e pros policiais. Olha, diz que foi o segundo estado que mais investiu no Brasil, mesmo contra o vento. Oxe, o vento lá é bom, e o sol também. Tá virando ali de energia limpa. Energia lá é axé, né? Eu acho que é, Marcos. É a modernização da máquina pública, um novo modelo de gestão. A Bahia está de parabéns. O trabalho na Bahia virou referência em todo o país, porque é trabalho tamanho G, de governo do estado, G de gestão, G de gente. Governo do estado, Bahia, aqui é trabalho.